O ex-vereador de Divinópolis, tem imagem dele, por favor, se tiver eu preciso. Ele foi assassinado a facadas lá na cidade. Pronto, gente, a gente já tem imagem do vereador. O crime estaria relacionado a uma dívida. Eu vou conversar agora com o delegado Giovanni Policena de Freitas. Oi, doutor, boa tarde para o senhor. Boa tarde, está conseguindo ouvir? Conseguimos ouvir, sim, senhor. O doutor, me explica mais ou menos a dinâmica desse crime, porque quer queira quer não, é um crime bárbaro. Quando se ouve falar em arma de fogo já é terrível, mas uma arma branca parece ainda pior. Sim, realmente foi um crime bárbaro. Segundo as informações preliminares, né, os autores, seria uma mulher e o marido dela, eles alegaram que foram cobrar uma dívida que o ex-vereador estaria devendo para eles e foram fazer essa cobrança na casa do vereador. E ao chegar na casa, houve uma discussão em decorrência dessa cobrança e, em virtude dessa discussão, segundo eles relataram, né, os autores, o vereador teria tentado agredir eles com facão, né, Segundo os autores, o vereador teria até batido no lado do facão neles. E para revidar essa suposta agressão, a autora desferiu um golpe no tórax do ex-vereador, o qual levou ao óbito. Deixa eu ver se eu entendi. Peraí, essa pessoa que chegou, ela já chegou armada com a faca ou foi no momento ali que ela pegou essa faca? Exatamente, aí eles já levaram a faca da casa deles. O casal já saíram de casa com a faca. E outro detalhe que chama muita atenção é eles alegaram que foram agredidos com a faca, com o facão, né? Com o lado do facão. Só que, quando eles foram presos, eles foram submetidos ao exame médico para caracterizar alguma lesão, né? E não foi constatado nenhum indício de agressão, ou seja, essa alegação deles, de que eles foram agredidos com facão, isso, né, pelo menos, com base no relatório médico, é totalmente refutada. Ou seja, a defesa, então, que eles estão tendo... Essa foi a alegação inicial deles. Doutor, a defesa que eles estão querendo empregar em relação a esse crime terrível contra o ex-vereador é de que seria uma legítima defesa, o que a polícia, em hipótese alguma, acredita. Exato, seria isso. Então, a real motivação nós agora vamos investigar, né? Sabe o que realmente, de fato, aconteceu, o que realmente motivou esse crime. Agora nós vamos investigar, porque sim, os autores, eles falam o que mais lhes convém, né? Agora nós vamos trabalhar em busca da verdade. Fato é, a autora confessou que ela desferiu o golpe no ex-vereador e, segundo ela, o marido teria participado da briga também, só que, né, o que eles falaram para a gente não significa muita coisa. Agora nós vamos trabalhar para descobrir a real motivação. O ex-vereador estava sozinho em casa quando eles chegaram? Segundo os autores, teria uma outra pessoa na casa, só que eles não souberam relatar quem seria essa pessoa. Então nós estamos levantando informações para averiguar quem seria essa suposta pessoa que estaria na casa também na hora da agressão. Caso seja conjecturado aí realmente, né, esse homicídio, de que forma você vai classificá-lo aí no inquérito? Isso vai ser um homicídio qualificado por motivo torpe.